praticamente, acho que nem vou precisar de corretivo aqui com essa base. Bem com esses produtos, se a pele não ficar bonita, é porque errou na preparação de pele. Fica bem bonito. Olha só, sai. A viagem vai ser com os meus produtos mais caros que eu sempre quis ter. Bem-vindo a mais um vídeo do Vlogmas aqui no canal. Como uma boa consumidora de tutoriais de maquiagens na internet, a gente sempre vai montando aquela nossa listinha de produtos que a gente quer ter. E dessa vez eu separei os caros, os produtos importados que eu sempre quis ter e quando eu tive a oportunidade de comprar, eu comprei. Então tem um grande investimento aqui, não são nada baratos. Essa maquiagem vai ser com os meus produtos mais caros. Vamos começar? Eu já estou com a pele semi-hidratada, eu hidratei com um tônico hidratante. E agora eu vou passar um primer hidratante. Esse primer Laura Mercier, que é caríssimo. Então eu vou passar ele nas extremidades do rosto, que é onde eu preciso de mais hidratação. Não vou passar muito no centro do rosto, porque ele vai servir para hidratar onde a minha pele é mais seca. Se eu fosse usar só esse primer como hidratante, só ele de hidratante, ele não ia hidratar o suficiente, porque ele é bem hidratante, mas não o suficiente para hidratar uma pele que tá seca. E ainda de primer, vou passar esse da Smashbox, que também era um produto que eu sempre quis testar esse primer da Smashbox, que ele é pra poros, apesar de eu não ter muitos poros dilatados. Eu falei no começo do vídeo que foi investimento, então quando eu decidi começar a maquiar mesmo profissionalmente, a atender clientes, eu comprei esses produtos não só pensando em mim, pensando também em atendimentos, em produtos que eu usaria para o atendimento. Esse daqui é um deles que eu gosto de usar nos meus atendimentos. Então esse primer eu concentro aqui na região. Eu tenho mais poros. Quem tem bastante poros dilatados vai gostar bastante desse estilo de primer, que ele é mais uma cerinha. Só que ele é um pouco diferente daquele primer siliconado. Ele é siliconado também, mas ele é mais fino. Tem uns primers siliconados que eles são bem grossos, então eles realmente dão uma camada na pele. Mas você sente aquela camada assim, que até dá uma sensação de oleosidade. Agora esse aqui, ele já é bem fininho. Ele realmente preenche as linhas e não deixa a pele oleosa. Eu gosto bastante do efeito dele. Agora vamos para a base. Uma base super queridinha que eu gosto muito, que vale a pena também. Essa da Huda, de alta cobertura. Essa base vai gostar quem gosta de alta cobertura. E no caso, como eu gosto de alta cobertura, gosto da minha pele bem corrigida, bem reboco, eu gosto muito dela. Mas quem já prefere uma pele mais leve, não vai gostar tanto dela. Vou aplicar um pouco de base direto no meu rosto. Essa base tá um pouquinho mais clara pra mim. Coloquei essa tiarinha no cabelo só pro cabelo não ficar vindo pra frente. Então eu vou espalhar essa base com o pincel. E como essa base ela é bem grossa, eu gosto de ir assim, ó, dando batidinhas. Espalhando, parece que vai cair. Espalhando ela por todo o rosto. Essa cor é a 300N. Bocão, e ela é bem sequinha. Quem gosta de uma base mate, pele oleosa, vai gostar dessa base, que ela é bem sequinha. Tá muito bonito na pele. Só não dá pra vocês verem direito, porque realmente ela tá mais clara. Pro corretivo, esse também é um corretivo super queridinho, Borden's Way da Too Faced. Vamos ver como está a tonalidade dele, que esse é o Natural Beige. Vai dar certo. Ah, ele tá bem amarelinho. Essa base, ela cobre bastante, ela uniformiza bem o tom do meu rosto, mas ainda precisa vir aqui com um corretivo. Então, vou usar esse da Too Faced. Vou aplicar um pouquinho aqui, assim, no rosto, só pra ver se eu consigo ajeitar um pouco esse tom. Esses produtos vocês já viram por aí algum tutorial, porque eu assisto bastante e esses eram os produtos que estavam na minha wishlist de produtos que eu queria, que eu vejo as pessoas usando e fiquei com vontade de testar. Eu tive base aplicada, eu vou aplicar um pouquinho desse corretivo da MAC, que ele tá um pouco mais escuro pra mim, só pra dar uma igualada nesse tom. Pra não ficar muito assim, branca. Bom, depois com os contornos eu dou uma acertada no tom. Então vamos agora para o pó queridinho de muitas, o da Laura Mercier, que também era um pó que eu queria muito. E esse pó, gente, realmente ele também é um dos pós que vale a pena ter.
completar a selagem, vou passar esse daqui da Nars, que também foi um produto que eu quis muito. Venho passando assim, selando onde eu não passei o pó solto. E já vou retirando o solto e espalhando pro resto do rosto. E eu tenho que falar sobre essa base da Huda. Parece que ela gruda na pele, gente. Ela dura muito na pele, porque parece que cola. Parece que vira uma cola na pele. Agora vamos para os contornos. E o que eu tenho aqui de contorno é essa paletinha da Benefit. Porque um dos contornos que eu sempre quis é esse de Rula. Então tem duas tonalidades de Rula aqui. Esse é o Rula Caramelo, que é o mais escuro. E esse é o Rula Tradicional. Então, aí eu já aproveitei e comprei a paletinha, porque também queria testar os iluminadores e esse blush laranja, que eu adoro tons assim, laranja de blush. Acho que esse é o único blush assim, bem laranja que eu tenho. Então, eu vou começar utilizando o Rula Tradicional. Começo aqui depositando. E esse tom é muito bonito. Quem tiver a oportunidade de comprar e achar assim num preço bom, porque acho que tem outros produtos que substituem também. O que eu gosto dele é a facilidade que tem de esfumar na pele. Agora com um pincelzinho um pouquinho menor, eu vou pegar o mais escuro, que é o caramelo, e vou aplicar só aqui assim, ó, onde eu quero um pouquinho mais de profundidade. A parte de contorno fica assim. Agora vamos para o blush. O nome desse blush é o Coralista. E eu venho aqui, ó, nas maçãzinhas. Ele tem uma leve cintilância. Olha só o brilhinho que ele vai dando na pele. Olha como essa pele está bonita, gente. Vem com esses produtos. Se a pele não ficar bonita, é porque errou preparação de pele. Porque com esses produtos, se a pele não ficar bonita, é porque você está errando alguma coisa no passo a passo. Por isso, gente, é importante ressaltar que não adianta você ter os melhores produtos se você não souber utilizá-los. Como também não adianta você ter os produtos baratinhos e querer que eles façam milagres. Você tem que saber utilizar os produtos da melhor forma e tirar o melhor deles. No iluminador, eu vou usar o Cookie, que também é dessa paleta aqui. Então, eu acho bem completa. Acho que é uma paleta que vale super a pena por já ter dois contornos, dois blushes praticamente e dois iluminadores. Esse daqui dá pra usar como blush e como iluminador. Já esse mais como blush, esse como iluminador. Então acho que vale super a pena essa paleta aqui. Tem uma outra versão também que são com outros tons. Porque vem dois tons de contorno. Vem esse blush. Aqui também é um blush que dá pra usar como iluminador. E esse iluminador. Então acho que é uma paleta que vale a pena pela quantidade de produtos que vem aqui. Que os produtos que estão aqui dentro, eles são do tamanho full size. Que é o tamanho normal mesmo. Vou passar um pouquinho assim no nariz. Que é aquele iluminado que não constrói camadas. Conseguem ver que aqui o contorno, o blush e o iluminador, eles ficam bem esfumados, fica bem natural. Não fica aquele degrau entre um e outro. Como eu acho que o blush não tá muito pigmentado, eu vou passar um outro que com certeza você já ouviu falar. O Love Joy da MAC. É bem antigo esse blush, não sei se ainda tem na linha deles. Mas foi um blush bem famoso, que eu via bastante a Camila Coelho usando. E foi um dos meus produtos um dos meus primeiros produtos importados. Então, olha a cor desse blush. Muito bonito esse blush. Em todo mundo que eu uso esse blush, gosta. Agora, pra finalizar a pele e deixar ela toda selada, vou usar esse Fix Plus da MAC. Nos olhos, vou utilizar essa paletinha aqui da Natasha Denona. Super linda. Essa daqui é uma das versões mais baratas das paletas dela, que é a Sunrise. Conhece, Natasha Denona é uma maquiadora que é super famosa pelas sombras com brilho que ela faz, que tem uma textura super única. Então ela é bem famosa por causa das sombras dela com brilho. E essa daqui é uma versão mais barata da paleta dela, que também não deixa, não, é barata, mas não deixa de ser cara. É uma das paletas mais caras que eu tenho. Já que a paleta é toda vermelha, vou fazer uma maquiagem inspirada no Natal. Vou começar aplicando no canto interno essa sombra aqui, bem diferente. Não sei se ela é um rosa ou se ela é um dourado. Aplicando ela aqui no cantinho interno. Pigmenta melhor, assim como as sombras da Huda, quando é aplicada com o dedo. E se vale ou não vale a pena essa paleta, pela qualidade das sombras, vale a pena. Mas tem uns tons bem diferentes, então vai depender muito do seu gosto. Porque pode ser que essas cores não compensem para você. Não gosta muito de sombras
com tons quentes, é uma paleta que você vai acabar não usando e não vai valer a pena pra você. Por isso que paleta é muito relativo, depende do seu gosto pessoal, do tipo de cores que você gosta de usar. Agora, do lado ali de onde eu passei, vou vir com essa outra sombra aqui, que também tá ali do lado. E já vou emendar aqui. Agora no côncavo eu quero passar esse laranja, então eu vou vir com o pincel de esfumar. E cuidado que essas sombras são bem pigmentadas. Vou passar aqui no côncavo. São muito pigmentadas. Eu só encostei o pincel na sombra. E olha só a pigmentação que já trouxe. Eu vou vir com essa cor mais escura, acho que é a cor mais escura da paleta. Vou começar depositando aqui no cantinho externo, subindo até o côncavo. Vou fazer aqui, ó, levemente puxado pro lado, pra alongar esse olho. Bem aqui no final e vou jogar aqui pra fora. Vou pegar mais laranja e adicionar aqui no côncavo. Tá vendo que aqui, ó, deixei quase praticamente uma marcação pra ficar assim mesmo. E olha só o efeito que dá no olho. Vou fazer agora do outro lado e já volto. Assim, essa parte do olho, agora eu vou fazer embaixo. Vou pegar um pincel de precisão, esses assim mais firminhos, com aquela cor mais escura. Com muita delicadeza, eu vou passar aqui bem rente à raiz dos cílios. Então ficou assim essa parte do olho, acho que não vou utilizar mais sombras. Agora eu vou fazer a sobrancelha. E um produtinho de sobrancelha, que também era um produto que eu sempre quis, é essa pastinha da Anastasia. Acho que tá de ponta cabeça. É assim, Anastasia. Então vou fazer as sobrancelhas e já volto. Sobrancelhas feitas e agora cílios postiços. E de cílios postiços eu não tenho nenhum caro, que eu comprei um cílios postiços caro, porque normalmente eu não compro cílios postiços caros. Acho que o mais caro que eu tenho é esse da Daisy Makeup. Inclusive, se você não conhece ela, ela sempre faz lives no Facebook de maquiagem. E ela me enviou esses cílios postiços. Então eu acho que esse aqui é o mais caro que eu tenho na minha coleção. E eu ainda não usei ele, tá novinho aqui, então vou usar a primeira vez aqui com vocês. Vou ver como que ele vai ficar. Ele é bem peludinho, é bem diferente dos cílios que eu tenho aqui. Super levinho e fininho. Eu acho que vai ficar bem bonito. Olha só, sai. Até caiu. Então vamos lá. Eu acho que eu vou ter que cortar ele um pouquinho. Mas antes de colar os cílios, vou passar um pouquinho de máscara nos meus cílios naturais. Só pra. Lembrando que já saiu um vídeo aqui no canal de como colar cílios postiços. Primeiro eu vou medir. Caso o seu olho fique caído com cílios postiços, é porque tá muito comprido. Nossa, adorei. Arrasou, Daisy, nesses cílios. Gostei bastante. Não tinha testado ainda. Tava com dó de testar os seus cílios, porque tava com. Querendo deixar assim para um momento mais especial. E resolvi testar nessa maquiagem. Olhos prontos, vou passar um pouquinho de máscara nos meus cílios inferiores. Já que tá grandão assim, tem que passar um pouquinho aqui embaixo para deixar também maior aqui os cílios, mais proporcional. Cílios na maquiagem é tudo. Acho que dá uma super valorizada na maquiagem. Dá uma diferença enorme de uma maquiagem com cílios e uma maquiagem sem cílios. E eu não fico sem. Adoro usar cílios postiços na maquiagem. Acho que valoriza muito. Agora, um outro favorito que eu também quis muito é o batom da MAC. Esse é o Ruby Woo. Ruby Woo. Não é Ruby Woo. É Ruby Woo. Esse vermelhão aqui. E é ele que eu vou passar. Tem um nude também. Que eu lembro que eu comprei os dois juntos. Só que esse nude, ele fica um pouco claro pra mim. Então, eu vou usar o vermelho. Acho que vai combinar mais com essa maquiagem. E vai ficar com uma maquiagem com cara de Natal. Que essa foi a intenção do começo do vídeo. Fazer uma maquiagem mais
uma maquiagem inspirada para o Natal, que já fica aqui de uma opção para vocês usarem no Natal. Não é que ficou uma maquiagem cara do Natal, quando eu comecei a fazer eu nem sabia direito como que ia ficar, se ia combinar ou não pro Natal, mas eu gostei, achei que ficou bem a cara do Natal. Essa maquiagem que eu fiz com meus itens que já foram desejos uma vez, lembrei a palavra desejo, queria falar, toda hora que eu ia pensar na palavra eu pensava em favoritos, mas não são itens favoritos, são itens que já foram desejos, os caros que eu já desejei ter uma vez. Então essa foi a maquiagem com os meus produtos mais caros. Se vocês gostarem muito desse vídeo, eu consigo trazer a parte 2, porque tem vários produtos aqui que eu também pesquisei antes de comprar. Se vocês gostarem, derem bastante joinha nesse vídeo, eu trago a parte 2.